disse assim: ó, aqui está tua filha, Senhor. Meu Deus amado, usa ela como canal, Senhor, para a tua palavra nessa noite, Jesus. Nos alimenta, Senhor, da tua palavra conforme o teu querer e a sua vontade, Jesus. E abençoa, Jesus, usa ela, Senhor, com o teu poder, com a tua majestade, com a tua glória. E que toda honra e toda glória seja dada a ti, Senhor, nesta noite, Pai. Recebe, Jesus, como um cheiro suave, meu Deus. Em nome de Jesus. E a igreja diz: amém. Paz do Senhor. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Gostaria que a amada igreja abrisse as vossas Bíblias no Salmo 46. As crianças até 8 anos de idade podem ir para a sua sala para adorar o Senhor. Com decência, com ordem, sem correr. Você pode abrir e já continua adorando ao Senhor, porque Ele tem sido bom para conosco. A Bíblia diz que certa vez, quando os homens resolveram adorar o Senhor verdadeiramente, lá em 2 Crônicas 5, diz que os homens resolveram adorar ao Senhor porque tinham terminado o templo. E aí todo mundo foi, e a Bíblia ainda diz assim, sem que houvesse acepção de divisão de classes nenhuma. E todos iam adorando ao Senhor conforme o seu ministério, o seu dom. E eles cantavam e diziam, porque Ele é bom. Ele é bom e grande, muito grande tem sido a sua misericórdia. Depois que eles cantaram isso, a Bíblia diz que os sacerdotes, os homens que só conheciam verdadeiramente quem era Deus, não conseguiram mais terminar o seu serviço religioso, porque não conseguiram mais ficar de pé dentro do templo. Então eu quero te dizer que se você veio adorar o Senhor verdadeiramente nessa noite, você pode ficar como esse sacerdote. Você pode ficar e sentir a presença do Senhor nessa noite. Aleluia. Diz assim a palavra do Senhor: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Portanto, nada temeremos, ainda que a terra trema e os montes afundem no coração do mar, ainda que se encrespem as águas e se lancem com fúria contra os rochedos. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus, o santo lugar onde habita o Altíssimo. Nele habita o Eterno, e por isso não poderá ser atingida. Ao romper da aurora, Ele virá em seu socorro. Nações se agitam, reinos se abalam, Ele ergue a voz e a terra se derrete. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é a nossa torre segura. Vinde e contemplai as obras do Eterno, seus feitos estarrecedores por toda a terra. Ele dá fim às guerras até os confins da terra, quebra o arco e despedaça a lança, com chamas destrói os carros de combate. Aquietai-vos, sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre todas as nações, serei louvado na terra. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é a nossa fortaleza segura. Aleluia! Você pode sentar dando glória ao Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. O nosso Deus, Ele tem sido muito mais do que nós pensamos em nossas vidas. E eu
mais uma vez. Porque a Bíblia diz que só quem pode convencer o homem é o Espírito Santo. E que nessa noite o Espírito Santo te convença mais uma vez que Ele é Deus. E fora dEle não há outro Deus. Eu quero te contar uma história dentro desse Salmo 46. E você pode encontrar essa história em três livros da Bíblia. O primeiro livro que você pode encontrar é em 1 Reis, capítulo 18 e 19. Você também pode encontrar em 2 Crônicas, capítulo 32. E também você pode encontrar essa mesma história em Isaías, capítulo 36 e 37. Mesma história você vai encontrar nesses três livros. E ela fala a mesma coisa, que Deus é Deus e não há outro além dele. Aleluia. Você pode entrar, é costume o pregador dizer assim: você, eu não sei como você entrou, mas uma coisa é certa, você não vai sair daqui do jeito que você entrou. Mas sabe, eu espero que o Espírito Santo já esteja aí bem pertinho de ti. Aleluia. Com a sua voz mansa e suave, dizendo para você: eu estou bem aqui. Aleluia. Eu estou bem aqui pertinho de você. Aleluia. E eu estou sondando o teu coração nesse momento. Aleluia. Mas eu quero te pedir um favor. E esse favor, ele vai te fazer diferença. Adore o nome dEle. Glória a Deus. Adore o nome dEle. Às vezes nós não podemos adorar porque tem alguém do nosso lado. Às vezes porque nós estamos alguém, olhando para alguém. Mas isso é embaraço de Satanás. É embaraço de Satanás, querido. Porque se você veio aqui para adorar a Ele, não tem homem que te impeça de tu adorar a Ele. E deixa eu começar essa história para você. Segundo alguns teólogos, esse Salmo 46, ele tem a ver com uma grande peleja que Jerusalém teve no reinado de Ezequias. Ezequias foi um rei que, segundo a Bíblia, foi rei aos 25 anos de idade. Um jovem ainda. Mas quem escolhe é o Senhor. E coisa boa é quando o Senhor escolhe. E Ezequias, ainda jovem, ele foi escolhido para ser um rei. E a Bíblia diz que esse homem, ele fez um trabalho religioso tão maravilhoso, que não houve ninguém antes e nem depois dele, que fez um trabalho maravilhoso de espiritualidade em Israel. Em toda Judá, não houve outro rei. E esse homem, ele resolveu voltar toda a espiritualidade ao Senhor. Com relação à segurança nacional, ele resolveu pedir ajuda ao Egito, porque o Egito, ele sempre foi um povo forte. Quem tinha os maiores cavalos, os melhores carros, era o Egito. Então o Senhor consentiu Ezequias a fazer essa aliança com relação à segurança nacional. Mas com relação à espiritualidade, Deus não abriu mão que Ezequias adorasse somente o nome dEle. E eu quero te dizer que Deus, Ele não abre mão nem de mim e nem de você, que nós venhamos adorar outros deuses, somente a Ele. Aleluia. E no início desse salmo começa assim: Deus é o nosso refúgio, é o nosso abrigo. E não é a melhor coisa o
que é um abrigo é algo que alguém que está querendo repousar precisa. Quantas vezes nós na provação nós queremos de um abrigo para nós nos repousarmos? Quantas vezes nós na provação queremos que alguém nos dê um abraço e nós nos sentimos assim, abrigados? Deus, Ele é esse abrigo para mim e para você. Aleluia! Glória a Deus! E Ele é um abrigo independentemente das tuas atitudes certas ou erradas. Se você resolve a dizer, Senhor, seja meu abrigo nessa noite, Ele será. Pois a Bíblia diz que Ele é fiel, Ele não pode negar-se a si mesmo. E Deus, Ele abriga o homem. Ele cobre o homem e começa a proteger. Mas sabe o que é mais lindo? É que Deus não abriga, Ele não é o teu abrigo para te mimar. Para dizer aqui, tu fizeste a coisa errada, agora vem para mim que eu vou te abrigar. Não, não, não. Quando o homem resolve ter o Senhor como abrigo, Ele diz, vem, vem, vem para o meu abrigo, vem. Porque nesse abrigo eu vou te fortalecer para quando você sair e voltar para esse problema, você vai estar mais forte. Você vai estar mais capacitado. Porque você procurou o abrigo certo. O Deus de Jacó é o abrigo seguro. Ezequias resolveu ter o Senhor como abrigo. Mas como todo servo de Deus que passa pela prova para ser aprovado, Ezequias chegou o dia da sua aprovação. E enquanto nós estamos sendo só abençoados e não provados, é uma coisa. Mas quando Deus resolve nos abençoar e nos provar, aí a coisa fica diferente. Aí começa a ver, ouvir aqueles louvores. Eu quero ver agora você adorar, sendo provado. Porque enquanto só está abençoado, é fácil. Vamos ver agora se tu na prova, tu ainda vai procurar abrigo na minha espiritualidade. Levantou-se um rei chamado Senaqueribe, o rei da Síria. Um homem poderoso. E ele foi, antes de querer conquistar Jerusalém, ele resolveu conquistar as outras cidades, cidades fortificadas, cidades estas que tinham muito mais exércitos que Jerusalém, e ele resolveu atacar. E Satanás colocou no coração de Senaqueribe: deixa para Jerusalém ser a última, porque quando tu chegar lá, eles vão ficar com medo e vão te se entregar com facilidade. Mas o Deus de Jacó é o nosso abrigo e fortaleza. E de repente, Ezequias se viu na tripulação. E eu resolvi pesquisar o que significa tripulação. Porque eu ouço muita gente dizendo, eu estou atribulada hoje, hoje eu estou na tripulação. E eu descobri que tripulação não é porque você chamou a atenção do seu filho, porque seu filho não quis ir para a escola e você teve que bater nele. Não é porque seu marido chegou e a comida não estava pronta e ele reclamou para você. Tripulação é quando alguém está num lugar que ele não pode sair. É um lugar apertado. E você fica encurralado. Incapaz até mesmo de respirar normal. Isso é tripulação.
Você olha para um lado e para o outro e não vê saída. Foi assim que Ezequias ficou. Ele ficou na tribulação, ele ficou encurralado. Porque Senaqueribe, ele sitiou todas as cidades que rodeavam Jerusalém. Ele não tinha saída. Ezequias não era como você, que mora em Jaboatão e pode ir em Recife. Não, não. Ezequias morava em Jaboatão e não podia sair de Curcurana. Tinha que ficar só em Curcurana. Ele não podia vir cultuar aqui não, na igreja não. Ele só tinha que ficar lá. Isso é tribulação. Ezequias não podia ser convidado para engrandecer o nome do Senhor em outra cidade. Não, ele não poderia sair com a Cibe para ir na igreja, não. Para ir numa festividade, não, não. Ele estava atribulado, ele estava na tribulação, encurralado. Aleluia. E de repente, Ezequias, ele ficou com medo. Porque quando a gente entra na prova, nós ficamos com medo. Porque não existe um homem que não fique na prova que ele não sinta medo. Enquanto essa tribulação que eu estou falando não chega, ele não tem medo. Ele diz: Deus é grande, Deus é maior do que tudo. Mas quando chega essa tribulação, ele começa a dizer: Deus é grande, Deus é grande. Eu preciso acreditar. Ele começa a falar baixinho: Deus é grande, eu preciso confiar que Ele é grande. Ah, meu Deus, eu preciso confiar nessa palavra que Tu não vai me abandonar. E o rei da Síria, sabendo que Ezequias adorava ao Senhor, ele resolveu confrontar a fé de Ezequias. Ele mandou o seu melhor comandante. Nomezinho difícil, pastor. O nome dele, Rabsaque, coisa assim. Rabsaque. Comandante, olha, vai lá e vai confrontar Ezequias, porque ele está com tanto medo que eu vou mandar meu comandante. Eu nem vou lá, eu vou mandar meu comandante. Porque às vezes nossos inimigos, eles fazem isso, queridos. Eles não vão, mas eles mandam os mensageiros. Eles mandam os mensageiros. Eles ficam lá esperando a notícia. E os mensageiros que vão. Foi o que aconteceu. Senaqueribe ficou lá. E ele mandou os mensageiros. Quando chegou lá, Ezequias mandou sacerdote, comandante. E eles chegaram lá e aquele comandante resolveu confrontar. E disse: olha, o rei Senaqueribe, ele quer isso de você. E outra coisa, manda dizer para Ezequias que os outros povos, os deuses dele não conseguiram me derrubar. Deuses gigantescos, eles não conseguiram me derrubar. Tu acha que esse teu Deus vai me derrubar? Olha, manda dizer para Ezequias que teve uns que se juntaram, todos os deuses dele, para vir querer me derrubar. Mas eu derrubei todos eles. E assim vou fazer com esse Deus de Ezequias.
mas o Deus de Jacó é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. E aí eles foram, levaram, já foram com as vestes rasgadas. Porque quando a gente está na tripulação, a gente esquece a chapinha, a escova, a gente esquece de engraxar o sapato, a gente não quer mais saber de nada. Quando está na tripulação, a gente só quer paz. Só quer paz. E eles chegaram lá já rasgando as suas vestes e falando para Ezequias o que o rei tinha mandado falar. E Ezequias, sabendo quem era Deus, também rasgou as suas vestes. Também ficou com medo. O Deus de Jacó está conosco. Aleluia. Aperte a mão dessa pessoa que está do seu lado. Você não sabe como ela está, o que ela já perdeu e o que ela está com medo de perder, porque alguém disse que ela vai perder alguma coisa ou alguém. E ela está com medo. Aperta a mão dessa pessoa aí. Aleluia, glória a Deus. Rasga também as tuas vestes aí, porque tem alguém sofrendo. Alguém deve ter perdido alguma coisa ou vai perder. E nós precisamos rasgar as nossas vestes por causa dessa pessoa. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Eu vou te falar um negócio que é para te dar um glória a Deus. O Deus de Jacó é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. E aquele povo, e aqueles mensageiros, aquela liderança. Porque toda liderança, ela tem que ter um líder. Liderança que não tem líder não é liderança. Liderança que não respeita líder não é liderança. Não pode ser adorador. Deus não conhece. A Bíblia diz que chegará aqueles e dizer: Senhor, em teu nome eu fiz isso. Ele dizer: apartai de mim que eu não te conheço. Apartai-vos de mim, porque eu não te reconheço. E aquela liderança sofreu. Aquela liderança ficou sofrendo. Mas Ezequias se lembrou que tinha um profeta em Israel. Ele se lembrou que tinha alguém que orava. Ele se lembrou que tinha alguém escondido. Ele se lembrou que havia alguém que o Senhor escolheu. E ele foi até Isaías, o profeta. Ele foi até Isaías, o profeta. Quem foi que levou Ezequias até lá? O Espírito Santo. O Espírito Santo. Porque naquele tempo, pastor Júnior, só se encontrava o profeta quando Deus queria. Ninguém encontrava o profeta na rua. O profeta não ficava exposto dizendo: eu sou profeta. Ele ficava escondido no abrigo. E o Senhor era que levava o povo até o profeta. E tinha hora que o Senhor levava o profeta até o povo. Mas era só quando o Senhor queria. Aleluia. E eles foram até Isaías. Todos
vestidos com pano de saco para mostrar que estavam na tribulação. Quando chegou lá, abre a tua Bíblia aí no Salmo 46 novamente, em nome de Jesus. Quando chegou lá, que eles caíram nos pés do profeta, dizendo tudo o que tinha acontecido, o profeta Isaías se levantou, e ai, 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 quando o profeta de Deus se levantava naquele tempo, ai, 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 dos inimigos do Senhor, quando o profeta se levantava naquele tempo, que contaram a história para Isaías. Isaías se levantou e disse: Ezequias, rei de Israel, assim diz o Senhor a ti. Aleluia! Aleluia! Não temais o que tu andou ouvindo. Glória a Deus! Não temais o que tu andaste ouvindo. Porque o Senhor, ele vai pelejar por vós. Aleluia! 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 Glória a Deus! No Salmo 46 está dizendo bem assim, no versículo 2: nada temeremos, ainda que a terra trema e os montes afundem no coração do mar. Foi a resposta do profeta. Segura na mão dessa pessoa novamente. Da mesma que já perdeu alguma coisa e já ouviu dizer que vai perder. E que se ainda não perdeu, vai perder. E fala para essa pessoa: não tem mais o que tu andas ouvindo. Fazer, olha, Ezequias, esse mesmo camarada que falou que eu sou fraquinho, esse mesmo camarada, Ezequias, que disse que eu não sou nada e que eu vou ser mais um Deus que vou me prostrar a ele, ele se enganou. Esse mesmo camarada que disse que o meu povo, que se chama pelo meu nome, vai se prostrar a ele, ele se enganou. Aleluia! Ele se enganou. Glória a Jesus. Pois eu te digo, Ezequias, eu, o Senhor, sabe o que eu vou fazer com ele? Eu vou botar um anzol no nariz e na boca dele. E pelo mesmo caminho que ele veio atrás de ti, ele vai voltar. Eu vou confundir. Eu vou confundir. Ele vai receber uma notícia, Ezequias, e ele vai ficar todo embaraçado. Glória a Deus. Confia na palavra do Senhor nessa noite. Confia na palavra do Senhor nessa noite, confia. Confia na palavra do Senhor nessa noite. Pois a vontade do Senhor não é que tu pereça nem a tua casa. A vontade do Senhor não é que o teu inimigo ele consiga a vitória, não. A vontade do Senhor é que você alcance a vitória. Deixa eu te dizer, quando
tu conseguir a vitória, abre esse teu bocão e diz: a vitória é minha, mas a honra e a glória é do Senhor.
é bom. Aleluia. Mas eu costumo dizer que o Espírito Santo não cansa ninguém. Quanto mais se fala, mais dá vontade de ouvir o Espírito Santo falar. E só para terminar, eu quero te dizer que Senaqueribe resolveu fazer algo com Ezequias. Jerusalém, ela foi construída longe da beira do rio. Ela era uma cidade que foi construída longe da beira do rio. Logo, para buscar água, tinha que sair da cidade. Mas antes que Senaqueribe viesse afrontar o povo de Deus, Deus deu uma estratégia para Ezequias. Ezequias, ouve bem o que eu vou te dizer, meu filho. Começa a fazer um canal subterrâneo aqui em Jerusalém. E traz a água lá do manancial de Gion. Faz o tanque aqui de Siloé. Coloca o canal. Começa a colocar os tubos. Tem gente que diz tudo foi feito agora. Foi nada. Foi feito na hora que Deus quis que acontecesse. E Ezequias colocou o canal e a água veio de manancial de Gion até o tanque de Siloé, que segundo a Bíblia diz que fica bem no meio da cidade de Jerusalém. É por isso que está escrito aqui, é um rio. Ah, um rio. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Glorificado seja. Cujos canais alegram a cidade de Deus. Aleluia! Senaqueribe perdeu mais uma vez. E quem ganhou foi o povo de Deus. Aleluia! Porque Jerusalém não podia viver sem água. Mas o Senhor estava no meio de Jerusalém. E sabe por quê? Eu quero que Deus use esse grupo de louvor agora. Aleluia. Aleluia. E sabe por quê, queridos? Tudo isso aconteceu porque Ezequias deixou Deus ser Deus na sua vida. Tudo isso aconteceu porque Ezequias deixou Deus ser Deus na vida dele. Tem gente limitando Deus na sua vida. Ele limita Deus na sua vida e ainda quer limitar Deus na vida do irmão. Ele deixou Deus ser Deus. Eu quero que a igreja se levante agora. Acredito que quando Deus deu aquela vitória para o rei Ezequias e todo o povo, ele pensou, mas deixa eu te dizer, Jerusalém era uma cidade santa, esse lugar é um lugar santo, mas para ter vitória é preciso que o povo busque a Deus. E que nessa noite você possa, junto com esse grupo de louvor, eu sei que você já creu na palavra, mas que você possa alegrar essa tua alma entristecida nessa noite. E possa deixar Deus ser Deus e ainda declarar ao Senhor que você vai dizer para todo mundo quão grande é o meu Deus. Ainda não terminou. Termine essa adoração nessa noite.
oportunidade, querido. Seria a irmã Rose pregando, mas eu falei, tem que ouvir a palavra da serva de Deus. Toda vez que Deus usa a irmã Rose na mensagem, na pregação, Deus sempre fala comigo. Glória a Deus. Querido, estenda a sua mão, nós vamos despedir a todos os irmãos com a bênção apostólica. Amém? Estenda a sua mão. O amor de Deus, o nosso Pai amado, a graça salvadora de Jesus Cristo, o seu amantíssimo Filho, a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo de Deus sejam conosco e com todo o povo do Senhor espalhado na terra hoje e eternamente, a igreja diz. Amém. Salve seu irmão com a paz do Senhor, dê um sorriso para ele.